Dragon Ball Z. A esfera, não, por quê, men? As esferas não, men, que esse negócio de esfera tá por fora. O negócio é procurar as sementes, tá ligado? Que as sementes a gente queima tudo. Não, men, olha aí. Tô tremendo pra desgraça. Porra, a gente destruiu uma cidade ontem. Dama, manda a galera levantar a mão pra ajudar na gente, dama. Tô ligado, Eu ainda não fiz a fusão hoje não, velho. Vou desligar, velho. É nenhuma, velho. O sketch tá acabando, Tá fujá, velho. Ô, velho, manda um salve aí pra, Como é o nome daquele pivete que me treinou? O que me treinou na ilha, velho. O que é o... Mr. Khan, Sr. Khan, Pulirim, pá. É caroto? Caroto é você, porra. Não, eu sou Vegeta. Kakaroto tá na onda. O príncipe do Saiyajin. Os caras metem Kakaroto lá em Tubarão. Meterem Kakaroto lá em Tubarão, velho. É brincadeira, velho. Os caras tá considerando mesmo, velho. Mas a gente vai lá cobrar, velho. Todo mundo levantando a mão pra ajudar a gente dama. É, levanta a mão aí, velho. Levanta a mão que a gente vai só largar desse jama. Valeu, Guilherme. Valeu. Vai treinar.